Olá, boa noite a todos e a todas. Espero que vocês estejam bem. Sejam muito bem-vindos ao último encontro desse semestre do ciclo de lives do Grupo Digital, do Grupo de Pesquisa e Discurso de Digitalidades, o Digital. O nosso grupo faz parte do Programa de Pós-Graduação em Linguística da Universidade Federal do Ceará e do Departamento de Letras Vernáculas. Hoje temos a palestra do professor Mestre Randall, que também é doutorando do PPGE. Vou fazer aqui a nossa autodescrição para os nossos ouvintes, certo? Meu nome é Fernando Henrique Lima, ou FH Lima, eu sou doutorando do PPGL e membro do Digital. Né? Sou um homem branco, cis, né? De pele branca, avermelhada, uso barba, estou usando uma camisa cinza, atrás de mim tive uma parede branca e uma estante com muitos livros e quadrinhos, né? E é basicamente isso, certo? O nosso ciclo de lives ele tem como objetivo, né, apresentar discussões, estudos e pesquisas que são desenvolvidos no âmbito do grupo digital e também desenvolvidos por convidados, cujas pesquisas dialogam com os assuntos que tratamos aqui no grupo. Os nossos encontros acontecem às quartas, às 19 horas, mas todas as palestras estão salvas aqui no canal digital. E a gente pede sempre para você curtir nossos vídeos, dar um like, né, e também se inscrever para você acompanhar a próxima etapa de lives que virá no próximo semestre. Ok? Então, compartilha com seus amigos, compartilha nas suas redes sociais, né? E marca nossa arroba digitalufc, que a gente está lá também no Instagram e em outras redes. A sua presença e o engajamento são muito importantes para nós. É importante que a gente faça crescer no nosso país canais que divulguem a ciência, né? Não que o besteirão não seja importante ou necessário, mas vamos também divulgar a ciência. Eu lembro ainda que o link para a frequência, ele vai ser disponibilizado no bate-papo, onde vocês também poderão colocar seus comentários e perguntas, que eu farei o Randall depois da sua explanação, tá bom? Eu vou convidar agora o professor Randall, que será o nosso palestrante de hoje. Boa noite, Randall. Seja bem-vindo ao nosso ciclo de lives. Peço cumprimento ao nosso público e faça sua audiodescrição. Boa noite a todas, a todos e a todes. É uma satisfação estar mais uma vez aqui no Digital, né, discutindo um tema tão caro, né, para a nossa sociedade. Eu sou o professor Marcos Randall Oliveira de Freitas, né, estou com uma blusa cinza, tenho um cabelo baixo, quase que careca, sou preto, sou um homem cis, né, sou um educador popular e atrás de mim tem uma parede verde e outra parede no mosaico colorido, pintadas as duas por mim. Obrigado, Randall. Pessoal que está nos assistindo, pessoal que está vendo o vídeo posteriormente, o Randall Freitas é doutorando em Linguística pela Universidade Federal do Ceará. Ele é mestre em Educação pelo Programa de Pós-Graduação em Educação Pós-Educ da UER. É graduado em Letras com habilitação em Português e suas respectivas literaturas pela Universidade Federal do Ceará. Ele atualmente, como ele falou, né, professor, superintendente escolar na primeira Coordenadoria Regional de Desenvolvimento da Educação, CREDE1, é membro do Grupo de Pesquisa de Discurso e Digitalidades, o Digital, né? Além de promover esse estudo belíssimo que ele vai mostrar para vocês agora sobre pessoas trans. Randall, o espaço é seu. Arrasa. Obrigado, FH. Coloque aí, por gentileza, os slides. Então, a pesquisa, né, que eu venho trazer hoje para vocês é um pequeno recorte, né, da nossa tese, né, nossa porque é partilhada, né, com minhas mãos, com as mãos do meu orientador, professor Júlio Araújo, e também, né, com as vozes e mãos das transativistas, né, que a gente vai falar um pouquinho com elas, né, sobre essa pesquisa. E aí, o título é Cyberativismo, né, saberes e experiências de mulheres trans no Twitter. Pode passar, FH. Voltei? Em tempos remotos, a tecnologia acaba
nos pregando essas peças, né? Então, voltei. No momento inicial, eu queria, né, relembrar de forma muito triste, né, os últimos fatos aí, nas últimas semanas, que aconteceu principalmente em Recife. Né, dia 18/6, Calindra Nogueira é encontrada morta, asfixiada pelo marido. 24/6, Roberta Silva é queimada viva. 28/6, travesti ameaçada de morte após hiato contra transfeminicídio. 5/7, Pio é espancada e morta. 6/7, Stephanie é espancada no seu local de trabalho. Então, trouxe aí alguns casos de transfobia para que a gente possa, né, refletir e denunciar, né, já que o nosso país é um dos países que mais mata mulheres trans e travestis na atualidade. Então, fica a nossa denúncia. E já de início, né, eu resgato a voz de uma teórica, né, Ana Flow, em que ela fala que a gente precisa colocar o nosso cu à mostra, a gente precisa refletir, problematizar e colocar, fazer esse trabalho complexo mesmo de conscientização e ir para a batalha, né, olhar pelo terceiro olho, já que quando a gente olha somente pelos dois olhos, há um apagamento, há um silenciamento dessas pessoas. Então, é importante que a gente, de fato, exagere, que a gente problematize, que a gente denuncie. Então, fica aqui, né, a minha denúncia a todos esses fatos de transfobia que estão ocorrendo nos últimos meses e nos últimos anos. Pode passar, FH. E aí, passando, né, por essa problemática, nós, enquanto pesquisadores, eu e o professor Júlio, meu orientador, nós decidimos, diante de tanto ódio, enxergar de outra maneira, né, o ódio fora do ódio e caminhar por outros caminhos. E nessa perspectiva, nós decidimos trabalhar com os saberes e as vivências, sabendo que, para além de muita transfobia, nós temos muita construção de saberes e de conhecimentos feito por essas mulheres. Então, nesta pesquisa, né, que muita gente veio, né, me perguntando por que está usando o asterisco, é isso mesmo? A gente utiliza a expressão mulheres trans, com asterisco, como um termo guarda-chuva, né, que contempla as diferentes possibilidades de ser mulheres, com o fito justamente de evitar o silenciamento e o apagamento de alguma potência, de alguma voz ou de algum corpo. E a delimitação do nosso tema, né, a investigação da reconstrução, né, dos saberes e vivências das mulheres trans no Twitter a partir das práticas de trans-cyberativismo sob a interface teórico-metodológica estabelecida entre a análise do discurso crítico e a sociologia, considerando a ideologia e a contra-hegemonia como mecanismos de práticas de resistência. E para isso, né, a gente escolheu algumas questões para nortear o trabalho. Né? Lembrando que o que eu trouxe aqui é um pequeno recorte da tese que está em andamento. Né? A primeira questão é, né, quais marcas linguísticas são empregadas pelas mulheres trans em seus perfis na construção de redes de colaboração a partir das práticas de trans-cyberativismo? Como ocorre a prática social envolvendo os traços sobre corpo, gênero e sexualidade das mulheres trans em seus perfis no Twitter, né? E quais as estratégias discursivas as mulheres trans utilizam para reconstruírem e visibilizarem seus saberes e suas vivências. E para isso, né, a gente começa a falar um pouco sobre o ativismo nas redes sociais, né, que num contexto global, né, teve o seu boom no auge da Primavera Árabe, e no contexto brasileiro, que foi o que eu selecionei, né, no famoso protesto dos 20 centavos, né, que diante de tanto ativismo, né, nas redes sociais e fora das redes sociais, culminou no triste golpe de 2016 que derrubou, né, a nossa presidenta Dilma Rousseff. Então, esse golpe, né, ele marca também um momento triste da nossa democracia, né, e esses protestos dos 20 centavos, eles de fato tiveram seu boom
dentro das redes sociais, e a partir disso foram as ruas, né? E para Pereira, ele vai dizer que o ciberespaço oferece novos repertórios de ação política para os movimentos ativistas, né? Já que é possível, dentro desse espaço, a gente, inclusive, fazer, né, com que diferentes gêneros digitais a gente possa, de fato, utilizar-se disso para poder convocar e organizar as manifestações. Segundo o VEC, o ativismo digital possui três categorias de atuação. A conscientização, que parte principalmente do uso das mídias alternativas, né, que vai contra essa mídia hegemônica que a gente tanto conhece e que tanto tem suas particularidades, principalmente no nosso país. A gente sabe que pequenas famílias comandam, né, as grandes emissoras. A segunda categoria é a organização e mobilização, com a conscientização, com esse ativismo, com a divulgação das informações, e o ativismo hacker, né, que vai trabalhar mesmo com o trabalho, digamos que, braçal e tecnológico dos ativistas, com a derrubada de sites, com as denúncias, né, com emergindo aí diferentes potenciais para, de fato, se fazer uma manifestação para além das ruas. E aí, fazendo uma intersecção com o transfeminismo, né, a gente sabe que os conceitos de cis e trans, né, eles são muito discutidos, né. Primeiramente, criou-se, né, o termo trans em meados do século XX. O termo cis, ele veio já na virada do 20 para o 21, né? E tem uma teórica, a Mara Moira, né, que ela, no texto, eu até peguei aqui, o cis pelo trans, ela faz uma relação interessante entre, né, essa linha imaginária que existe entre cis e trans, né, em que as pessoas cis, elas criaram essa linha e jogaram as pessoas trans para o outro lado. E aí ela faz, nesse artigo, que foi publicado na Revista de Estudos Feministas, ela faz essa relação e mostra, né, de como é dificultoso, porque agora chegou o momento das pessoas trans, de fato, olharem para a gente, né, cis, e dizerem, ó, vocês são cis, vocês precisam reconhecer a problemática que é em ser cis. E aí, para essa pesquisa, né, eu me classifico como um cis aliado, né, que é aquele que não vem falar em nome das pessoas trans, mas que vem, juntamente com elas, refletir e discutir sobre todas as potencialidades, né, do ser trans, e das dificuldades, né, e das fragilidades da cisgeneridade. E aí, segundo Jesus e Alves, né, vai falar que o feminismo transgênero ou transfeminismo é particularmente um movimento intelectual e político que, né, desmantela e redefine a equiparação entre gênero e biologia, reitera o caráter interacional das opressões, né, reconhece a história de luta das travestis e das mulheres transexuais e as experiências pessoais da população transgênero de forma geral, né, e é um movimento aberto e pode ser validado por quaisquer pessoas, transgênero ou cisgênero. A gente sabe que uma das formas, né, de dominação de poder é de fato essa divisão. Então, o sistema capitalista, machista, patriarcal, né, cis, sexista, ele tenta a todo custo dividir, porque dividindo, o patriarcado, ele ganha cada vez mais força. E para isso a gente vai, né, refletir um pouco sobre esses saberes e essas vivências, né, trazendo um pouco do que, né, bebendo da água de Berkeley, de Preciado, e de tantas transativistas e tantas teóricas transfeministas, né, para falar que o inconformismo às normas e o cruzamento das fronteiras políticas recriam tensões, rechaçam o determinismo biológico proposto pelo sistema binário e transformam corpos, vozes e identidades. Esse movimento amplia os saberes e as vivências das mulheres trans,
expandir as resistências para ocupar os diferentes espaços sociais. Uma das características da nossa pesquisa é, de fato, trabalhar com pesquisadoras trans, né? A gente tenta, a todo custo, fazer uma pesquisa decolonial para mostrar que essas vozes, elas precisam estarem dentro das universidades e ocuparem os diferentes espaços. É por isso que faz parte da nossa vivência enquanto pesquisador cis aliado. E para isso a gente utiliza, né, a análise do discurso crítica, né, fazendo parte aí do nosso arcabouço teórico e também metodológico. Pode passar, viu, FH? Para o Ferkhoff, ele vai nos dizer que a prática da análise do discurso não deve seguir um modelo cristalizado e rígido. Né? Ao utilizarmos a noção de discurso proposta por Ferkhoff, 2001, amparamos-nos no entrelaçamento com as tramas sociais, inserindo em camadas, permitindo uma análise aprofundada da relação dialética entre texto e sociedade. Escolhemos utilizar a concepção tridimensional do discurso, proposta por Ferkhoff em 1992, já que nossas categorias de análise envolvem as três dimensões, textual, social e discursiva. E aí os nossos caminhos metodológicos, né? Para a construção da análise dos dados, transenlaçamos a análise do discurso crítico e os estudos queer, para cruzarmos os saberes e as vivências de mulheres trans, a partir de práticas de trans-cyberativismo. Perdão aí pelo... Escolhemos fazer uma etnografia virtual de forma silenciosa, com o fito de percebermos os ditos e os não ditos de maneira a reduzir as interferências do pesquisador nas práticas de trans-cyberativismo. E aí, para isso, nós... Né, para a realização dessa busca no Twitter, a gente utilizou uma postagem representada na figura abaixo, né, do dia 29 de janeiro. Hoje é o dia da visibilidade trans travesti. Marque nesse tweet uma pessoa trans travesti que você admira. Esse foi o nosso marcador temporal inicial da pesquisa, visto que esse tweet agrega múltiplas potências trans. Os dados serão coletados na rede social do Twitter, que já estão sendo coletados, de 29 de janeiro de 2020 a 29 de janeiro, né, de 2021. Escolhemos construir os dados a partir do perfil de 6 mulheres trans. E aí, o recurso, né, serão coletados a partir do recurso de print, diretamente do perfil do pesquisador. Nós escolhemos fazer uma etnografia silenciosa, né, com o objetivo de reduzir, né, as interferências do pesquisador cis aliado dentro da pesquisa. A gente sabe que as interferências, elas são inevitáveis. E para isso, nós escolhemos alguns critérios, né? Identificar-se como mulher trans no perfil da rede social, ter mais de 1.000 seguidores. Esse critério foi escolhido devido ao engajamento do perfil em relação aos assuntos publicados. Partimos da ideia de que quanto maior o número de seguidores, maior será a possibilidade de práticas de trans-cyberativismo. Né? O perfil precisa ser aberto ao público, ou seja, as informações são compartilhadas com todas as pessoas da rede social, sem nenhuma restrição. As postagens precisam, em grande maioria, discutir e debater assuntos relacionados aos saberes e às vivências das mulheres trans, e fazer parte da instrumentalidade interseccional, efetivando insurgências em diferentes margens. É outra característica da nossa pesquisa, né, a interseccionalidade, sair um pouco da mulher trans branca, da mulher trans do sul e sudeste. E aí foram escolhidas 6 transativistas que serão identificadas por travesti, gorda, divulgadora científica, educadora popular, pedagoga e vegetariana. Por que esses nomes, né? Nós escolhemos a partir da definição que cada uma delas colocou no próprio perfil, né? Então, a gente partiu da ideia da auto-identificação. Eu trouxe um exemplo, ó. Essa aí, né, ela se coloca como travesti, gorda, bissexual, abolicionista penal, transfeminista, integrante da diretoria da nova associação de travestis e transexuais de Pernambuco, na Trapper. E aí nós escolhemos um termo, no caso, né, gorda, para poder classificar essa mulher trans. E aí já temos aí um indício que ela é
né, do Nordeste. Então, já tem essa voz que está à margem, já que há uma, né, super desvalorização da região Nordeste. E para esse momento de hoje, eu selecionei, né, três postagens para a gente poder, né, conversar um pouquinho sobre elas. A primeira é da educadora popular, né, e aí que ela vai falar: e o medo só aumenta. Amanhã pode ser eu, uma amiga minha, isso é assustador. E ninguém faz nada para que isso mude. Enquanto isso, as bonitas querem ficar expondo travestis para fazer seus seguidores nos atacarem. Né? E aí nós temos o uso das letras minúsculas, mesmo após o ponto, né? Ponto final, que é um recurso estilístico que enfatiza a ideia em si e não supervaloriza as palavras. Né? Para quem leu, né, ou conhece Bell Hooks, sabe que Bell Hooks faz muito disso, por exemplo, com a palavra Deus. Ao mesmo tempo em que colocar o vocábulo ninguém em letras garrafais carrega a intencionalidade da ausência de apoio e ou ajuda. E aí podemos inferir com o uso das reticências que a cadeia de transfobia pode não ter fim, pois o pode ser eu, né, uma amiga minha e muitas outras. A relação entre o eu e minha é bastante marcada em diferentes postagens, né, visto a importância do ato de se colocar no lugar das outras, ratificando a trans-sororidade. E o uso do pronome demonstrativo anafórico, isso retoma a noção do medo e de todas as circunstâncias relacionadas à transfobia. Né. A expressão enquanto isso traz a ideia de que mesmo diante de tantas transfobias, as bonitas, né, que é um termo irônico para referir-se às feministas sectárias, que insistem nos atos transfóbicos. Nesta pesquisa, a gente escolheu classificar, né, essas feministas em sectárias, né, já pegando um pouco das ideias de Freire, quando ele vai falar que a sectarização é sempre castradora pelo fanatismo de que se nutre. A radicalização, pelo contrário, é sempre criadora pela criticidade que a alimenta. Enquanto a sectarização é mítica, por isto é alienante. A radicalização é crítica, por isto, libertadora. E na segunda parte do tweet, a educadora popular retoma o fato de que nos últimos meses vem acontecendo de forma constante, que é o que as mulheres cis criam uma espécie de tribunal da inquisição contra as mulheres trans, né, incitando e propagando ódio nos perfis das transfeministas. Né. Então, geralmente, são mulheres feministas cis, com bastante notoriedade e tem um alto grau de engajamento. No segundo, aí nós temos, né, foi um print da travesti, né. É tão bom ver pessoas trans e travestis postando foto no Dia dos Namorados. O afeto é negado para nossos corpos. E ver que tem pessoas trans e travestis que estão recebendo afeto e sendo amadas, principalmente quando se trata de namoro transcentrado, é maravilhoso, juro. E aí, logo em seguida, ela adiciona mais uma informação ao tweet. Um dia vai chegar a minha vez. Eu espero, enquanto isso não acontece. Eu fico feliz e torcendo pela felicidade dos meus. Né? No tweet analisado, a travesti, ao utilizar a frase "é tão bom ver pessoas trans e travestis postando foto", mostra-nos a importância do engajamento. Seguir, compartilhar e curtir nas redes sociais as pessoas, entre as pessoas trans e travestis. Né? Essa ação implica em aumento da representatividade, já que uma segura na mão da outra e não deixa nenhuma para trás. Além disso, o debate sobre a negação de afeto, né, quando ela coloca "para nossos corpos", como ela mesma utiliza, quebra as relações de poder da cis-heteronormatividade, que insiste em enquadrar os corpos trans na prostituição ou na marginalidade. Repara Ferkoff, 2003, ele vai dizer que se as ideologias são representações em princípio, elas também podem ser postas em ação nas encenações sociais, inculcadas nas identidades dos agentes sociais. Travesti, também nesse tweet, ressalta a importância do namoro transcentrado. Né? São relações amorosas entre pessoas trans, sendo possível compartilhar as dores, as potências e as possibilidades. E aí, nesse fio condutor,
ela, né, utiliza a frase "um dia vai chegar a minha vez" e mostra-nos um anseio na luta contra a hegemônica do afeto, né, ratificando que o afeto é um direito de todas as pessoas. E aí o uso dos vocábulos meus e minhas em diferentes postagens, não só nessas que eu trouxe, é carregado de muito afeto, né, e abre caminhos para essa trans-sororidade. O terceiro, né, que é da pedagoga, né, o que me deixa chateada é perceber que ninguém valoriza uma travesti da mesma maneira. Várias travestis no Brasil fazendo trabalhos incríveis, ninguém tá nem aí. O cara gay, branco, cis é do sul, fala que é gay, o povo estende até tapete vermelho. O Brasil e seus fetiches, né? Pedagoga retoma o fato da grande repercussão da declaração do governador do Rio Grande do Sul, Eduardo Leite, do PSDB, que se declarou gay. Ao analisarmos essa prática discursiva, destacamos os fatores extrínsecos à linguagem, né, que interferem na constituição do discurso, aqui representado pelo homem branco, gay, cis e sulista, né? A partir dessa análise, né, essas características, a mídia hegemônica, no tweet sendo representada na segunda ocorrência do vocábulo Brasil, e aí a gente faz essa relação, reforça o seu lado, né? Que aí esse Brasil fetichista, ele é cisgênero, né? Valoriza a branquitude e a classe dominante. Além disso, ao utilizar a frase "várias travestis no Brasil fazendo trabalhos incríveis", pedagoga amplia as vozes de outras travestis, mostrando que não está sozinha e ratificando também a transsororidade. E aí eu já indico, né, para vocês o livro da professora Letícia Nascimento, do Piauí, Transfeminismo, né, que publicou recentemente na coleção Feminismos Plurais, organizada pela Djamila Ribeiro, né? E aí é lindo na obra dela, já faço aqui esse parênteses, porque ela cita, né, várias pesquisadoras trans. Então, mais uma vez, a todo momento, é uma segurando na mão das outras e fazendo esse movimento de emancipação, de conscientização e de resistência. Voltando ao tweet, né, pedagogo utilizou-se do vocábulo "ninguém" por duas vezes para ressaltar a profunda desvalorização do trabalho das travestis. O vocábulo "ninguém" é bastante recorrente nas postagens das transativistas analisadas. Isso nos leva a inferir o tom de denúncia sobre o apagamento dos saberes e das vivências das mulheres trans. Né? Para Ferkhoff, o discurso é uma prática política e ideológica. Para se enquadrar como político, transforma ou mantém as relações de poder, e para se firmar como ideológico, modifica ou naturaliza significados de mundo a partir das relações de poder. Assim, a pedagoga e, consequentemente, as transfeministas aqui analisadas, elas utilizam-se do embate ideológico imposto pelo sistema, né? No caso, na tese, eu coloco sistema com C para fazer, né, essa relação, né, com o cissexismo, para desnudar as contradições construídas pela cis-heteronormatividade. Pode passar, FH. E aí algumas referências, né, da nossa pesquisa. E para finalizar, eu trouxe uma frase que me toca bastante. Né? E aí nós temos, né, a Cotirene, a Loma Nogueira de Andrade, o Ferkhoff, Jesus, Recueiro, Rezende, e aí tem Ana Flor, tem a Mara Moira, e tem muitas outras que estão aí de mãos dadas comigo fazendo essa produção. Pode passar, FH. Uma frase que me toca bastante, né, da Conceição Evaristo, né? Eles combinaram de nos matar. Então, o eles aí, ele, né, tá dentro de um sistema machista, patriarcal, né, capitalista, cissexista, né, heterossexual, né, e aí nós temos, né, a dominação masculina, e nós, todos nós, das insurgências, das diferentes vozes e corpos,
né, e potências, nós combinamos de não morrer. Né? Então, eu queria agradecer, né, pela troca e estou à disposição para que a gente possa, né, bater um papo sobre tudo isso. Bacana, Randall, arrasou. Cara, eu fiquei muito maravilhado com a tua pesquisa, né? Até te perguntei lá no... Até comentei no nosso chat interno, né? Essas feministas que você citou são as chamadas radfans, né? São, e elas são tão sectárias, né, que eu preferi aqui no contexto, porque a gente até brinca que a qualquer momento aparece uma pessoa cis, uma radfan assim, na geladeira, e para tentar atacar a gente, para tentar destruir, né? Porque é de um sectarismo exagerado. E aí eu fiz um tweet sobre isso ontem, né? Porque a gente teve a indicação pela primeira vez de uma atriz, né, trans, da série Pose, a MJ. Maravilhosa. E eu falei assim, daqui a pouco aparece uma radfan para dizer que ela está roubando a vaga da mulher cis, né? Isso. E aí... Né, que fique claro que ela não foi escolhida porque é uma mulher trans, mas é porque é uma artista, uma atriz maravilhosa, de uma competência, né, que se a gente ficar aqui falando sobre ela, vai ser a noite toda. Todo mundo quer a Blanca como mãe, né? Sim. Blanca, me adota! Andal, a gente vai olhar aqui se a gente tem alguma pergunta no chat. Eu não consegui acompanhar o chat, porque eu estava passando pelos slides. Mas a produção vai informar aqui para a gente se tem alguma pergunta, ele vai colocar aqui para a gente debater com o público. Ah, estamos vendo aqui apenas alguns comentários. Coloca um comentário para a gente, produção. Parabéns, quem sabe faz ao vivo. Baixou o Faustão, né, no Futebol Arte. Não é? Estamos aqui para prestigiar nosso querido amigo e colega doutorando Randall, né? Um exímio pesquisador, além de tudo, traz para nós, né? Eu não consegui ler todo, a reflexão muito importante, e o comentário do nosso orientador, né? Idealizador desse grupo de pesquisa, né? O professor Júlio Araújo, como é precioso ouvir o professor Randall, né? Um abraço para o Júlio, uma boa recuperação, né? Estamos com saudades. Sim. Daqui mandamos muitas energias positivas. Randal, deixa eu te fazer uma pergunta. A gente sabe que, às vezes, as pessoas que têm muitas dores, né? E a gente está incluído nesse escopo também, né? Elas costumam ser um pouco arredias quando se trata de pesquisas, né? E eu já escutei muito que a comunidade trans, ela tem uma certa reticência, né? Um certo temor de compartilhar informações com a comunidade cis, porque eles têm muito aquela questão assim, né? Vem cá, entrevista, pega os dados da gente, publica o trabalho, ganha o título, esquece que a gente existe, né? Como é que tu lidou na tua pesquisa, né, com esse lado da comunidade trans, que apanha tanto e que acaba, por conta disso, né, sendo um pouco reservada demais no que tange a colaboração com a comunidade acadêmica, e como é que você vê essa reação delas? Excelente pergunta, FH. De fato, essa relação, né, de pesquisador cis e o grupo de mulheres trans, ele é bem conflituoso. Em que sentido? Né, já são pessoas que estão há muito tempo sofrendo com essa problemática do pesquisador chegar: oi, vamos fazer uma pesquisa, você é a minha cobaia, né, experimentação, né? Sempre tem um cis saindo da geladeira e querendo isso, ou como acontecia antigamente, um médico querendo um laudo para poder legitimar algo. E aí, um dos recursos que nós escolhemos foi de fato a etnografia silenciosa, né? E por outro lado, eu também participo de movimentos, né, transfeministas, como cis aliado, para poder, de fato, não só por causa da pesquisa, mas já participava antes mesmo de estar no doutorado, né? O Transpassando é um exemplo, né? Então, Da US, né? sofri isso da UES, sofri e ainda sofro, que é natural. Mas aí,
é aquela coisa, a gente precisa compartilhar das dores das outras e dos outros como se fossem as nossas. Questão de empatia, né? Empatia. A gente tem algumas perguntas agora, Rondão. Se prepara aí. Vamos lá. Mairo Moura. Esse nome de artista, né? Mairo Moura. Não é? Rondão, parabéns pelo trabalho. Muito bom. Quais foram as categorias que você escolheu para sua pesquisa? E qual o motivo da escolha do modelo tridimensional? Obrigado pela pergunta, Mário. Vai lá. Obrigado pela pergunta. Mário, eu já li também a pergunta do nosso orientador, que estou justamente no projeto pensando nessa relação aí, dessa aproximação teórica, mas vamos já para do Júlio. Mário, as categorias, né? Eu inicialmente tinha pensado em ficar com consumo e produção, né? Só que aí já pegando no projeto, indo e vindo, nós decidimos, né, que ficaríamos com as três dimensões, né, a textual, a social e a discursiva, e a minha ideia é que eu tente, né, a partir desse modelo do Ferkov, pegar todas elas e destrinchar. Eu sei que vai ser um trabalho muito grande, né, mas é mais ou menos nesse sentido. Mas me aproximo muito, né, do aspecto da ideologia e da hegemonia. A outra pergunta do nosso orientador, Júlio Araújo. Querido, a sua pesquisa é incrível, parabéns. Gostaria de saber como você está fazendo a aproximação teórica entre ADC e os estudos queer. Você pode comentar um pouco? Obrigado pela pergunta, Júlio. Obrigado. Quando você receber o projeto, você vai ver algumas nuances. Eu já estou querendo, após algumas leituras, né, eu tenho já fortaleci algumas críticas quanto aos estudos queer, né, e aqui no Brasil, né, porque o que é que acontece? O queer, né, aquelas expressões, né, bicha, sapatão, deveria ser uma crítica, e as pessoas, né, pegam para si e criam esse movimento de resistência, né? E quando veio para o Brasil, o queer caiu numa modinha que confundiram, inclusive, com identidade de gênero. Ah, eu sou queer. Muitos pesquisadores cis, por exemplo, não querem ser chamados de cis, né, porque acham problemático isso, e querem ser chamados de queer. Então, querido orientador, eu não sei mais até que ponto eu vou me aproximar dos estudos queer, e acho que próxima semana você já tem novidades aí no projeto. Informado ao vivo. Ao vivo, quem sabe faz ao vivo, né? A gente tem uma última pergunta, Randal, do nosso companheiro Heleno, né? O Heleno fala o seguinte: Randal, quais as razões que te levaram a escolher o Twitter para a sua pesquisa? Você considera que essa rede social traz algo além das demais? Além do Twitter. Considero sim, certo? Eu escolhi o Twitter porque eu acredito que é uma rede social que promove o debate muito mais do que o Instagram, do que o Facebook, que já é, né, bem antiquado. Pelo menos eu já nem uso mais o Facebook. E aí o Twitter, ele tem esse potencial. Lá as pessoas estão, de fato, debatendo, argumentando, contra-argumentando, e foi essa a razão que me fez escolher, o Twitter. E aí, comparando, eu lembro que no início, né, que eu fiquei nessa dúvida, Instagram e Twitter. Quando eu ia para o Instagram, as discussões, elas eram muito superficiais, muito, muito superficiais. E eu nunca fui de usar muito o Twitter. O FH sabe aí, né? O FH usa demais, né? Eu só uso mesmo, confesso que eu uso o Twitter mais para poder estar lá construindo os dados e, né, tudo isso. Mas eu prefiro o Instagram enquanto pessoa física, digamos assim, enquanto pessoa acadêmica para pesquisa. Eu acredito que o Twitter é esse mesmo, essa arena de debates, onde as pessoas vão, de fato,
discursivamente mostrando as suas ideias. Tem duas coisas que eu gosto do Twitter. A primeira é que ele não pode editar. Escreveu, é o que você pensa. Ou você se arrepende e apaga tudo, né? Ou aceita que dói menos, aceita que está lá escrito. E a segunda coisa que eu gosto muito do Twitter é que ele tem um caráter terapêutico. E eu acho que você notou isso, né? Pelos próprios exemplos que você trouxe aqui, né? Eu, por exemplo, quando eu tenho uma pilha, eu vou lá no Twitter, xingo todo mundo, reclamo da vida, falo o que eu estou sentindo. Apaga a metade depois, que eu me arrependo, né? Quando a gente se acalma. Mas ele tem... E outra coisa, as pessoas têm que entender também que tanto o Twitter como o Facebook, Instagram, qualquer rede social, não é você, é uma persona, né? É um aspecto seu que vai para a rede social. Então, quando o teu objeto de estudo, né? É horrível falar isso, né, mano? As pessoas que são o teu objeto de estudo, ela coloca lá, sou pedagoga, sou transativista, sou gorda, sou educador social. A pessoa está escolhendo qual a persona dela que ela quer mostrar, né? Então, o Twitter ele tem esse aspecto que eu acho que, por exemplo, o Instagram não tem, né? O Instagram é uma alimentação do ego. Então, assim, eu achei muito feliz a sua escolha de ir para o Twitter, né? Parabenizo muito a tua pesquisa. Mesmo a contragosto, porque eu ralei para aprender. Quando o meu primeiro impacto com o Twitter, né, eu tinha feito há muito tempo, eu disse, vale, meu Deus, eu colocava umas coisas assim, sem noção, eu disse, meu Deus do céu, lá vai eu fazer, né, fui apagando algumas coisas. Apagando. Deixa eu reclamar do orientador, né? A gente vai se reconstruindo, né, vai se, né, refazendo a existência e vai de fato mudando muita coisa. E está chegando ao fim, né, Randall? Então vamos colocar aqui os dois comentários do Júlio, né? Ele colocou, primeiro, uma definição fantástica do Facebook. Coloca aí, produção. O Facebook, ele é cringe, né? Fecha parênteses. E ele colocou uma dica aí para quem está assistindo a gente, que é a tese da professora Leidiana, né? Que ela fala sobre esse caráter de escrita de si, né? Cada um escolhe a rede social que mais lhe convém, né? E a gente, quanto pesquisador, escolhe aquela que vai contribuir para o nosso trabalho, né? Então, questão de escolha, né? E o Júlio colocou o último comentário aí, que reclamar do orientador no Twitter é cringe. Ai, ai. Randall, foi fantástico o bate-papo, né? Adorei o tom descontraído, a tua pesquisa ela é séria, mas você conseguiu trazer para a gente de uma maneira boa, né? Muito sucesso nas mudanças, né? A gente sabe que essas mudanças, enquanto pesquisadores, elas são necessárias, elas acontecem mesmo, ela é mais forte do que a gente, né? A gente que determina que vai mudar, é a pesquisa que determina que a gente vai mudar, né? Então, muito sucesso na sua escrita, que eu tenho certeza que, com tudo que você vai arrasar demais. E quero deixar meus parabéns e dar a palavra para você se despedir da galera, dar o seu recado, dar o seu abraço, né? Não seja cringe. De fato, as mudanças, elas... Porque os dados, eles pedem isso, né? E quando a gente vai refinando a leitura, né, há também o refinamento do olhar do pesquisador, né? Algumas teorias que lá no início a gente enxergava de uma forma, a gente passa... Né, a ter outros olhos, né, a ver que há outros caminhos, outras possibilidades. Então, isso, confesso que me deixa bem, bem angustiado no processo de construção, né, da pesquisa. Mas queria muito, né, agradecer o momento, né, agradecer ao Grupo Digital, agradecer ao orientador, né, e dizer que é uma caminhada muito longa, né, quando a gente decide fazer esse ativismo acadêmico, né, porque a gente vai numa perspectiva de repensar, né, as estruturas e as relações de poder, e isso, o objetivo maior é, de fato, essa desordem, né, modificar essa norma que está institucionalizada. E é por isso que a gente precisa ter essa voz ativa para, de fato, problematizar e permitir conversar com essas atrizes, esses atores e essas possibilidades, né? Queria agradecer, né, o momento do digital
né, está se encerrando hoje, então foram momentos de muitas contribuições acadêmicas, como o próprio Heleno já colocou aí, e foi um momento até para a gente, que na correria do dia a dia, né, das pesquisas, a gente acaba não se aprofundando no, na pesquisa do colega, né, do amigo de academia. Então, muito obrigado mesmo. Valeu, Randal. A gente que agradece. Muito sucesso, tá bom? Tá bom, obrigado. Então, pessoal, você que está assistindo, que chegou até aqui, se você pegar, acompanhar nosso chat, você tem aí o link da presença, né? Registra a presença de vocês no Google Formulário para receber o certificadozinho, tá bom? A gente agradece toda a participação de vocês ao longo desse semestre, né? O digital fica por aqui esse semestre, né? Mas a gente volta semestre que vem, tá bom? E é isso. Muito sucesso para todo mundo, um bom descanso para quem for descansar, uma boa escrita para quem for escrever, certo? E obrigado a todo mundo que acompanha a gente, obrigado aos alunos do digital, obrigado aos alunos da graduação que estão aqui hoje, obrigado ao nosso orientador, professor Júlio, tá bom? Vou pedir novamente para você curtir esse vídeo, para você se inscrever no canal, para você seguir a gente nas redes sociais, @digitalfc, para você divulgar para os seus colegas. Todas as lives que foram apresentadas ao longo desse semestre, dos semestres anteriores, estão aqui no nosso canal, tá bom? E é isso. Uma boa sorte para todo mundo, um bom sucesso, né? Um bom futuro. Esperamos que venham coisas boas por aí. E a gente se vê no próximo semestre. Beijo para quem é de beijo, abraço para quem é de abraço. Até mais.